Bob? Mãe, Bob, mãe, Bob, não. Richard, onde eles estão? Não abra a porta, Kristen. Eu amo eles e também te amo. Eu queria de verdade poder trazê-los de volta. E eu podia. Mas eu não consegui me segurar. E dessa vez eu tentei, eu juro que eu tentei, de verdade. Isso não funciona. Eu queria muito que funcionasse. Não. É melhor você ir embora. Antes que seja tarde demais. Me desculpe. Devastei toda a minha família. Então, eles não me querem mais por perto. Meus amigos não me querem mais por perto. Que merda. Tem tempos que nem eu me quero por perto. Eu já morei em becos, debaixo de pontes, e daí eu achei um parque bem legal. Tão grande que eu posso me perder nele. Quando eu quero. E um dia, eu vi uns esquisitos entrando num prédio do outro lado da rua. Eu vi através de um túnel, como se fosse uma mágica. Eu quis saber o que estava acontecendo lá, e se tinha alguma comida, ou talvez drogas. Então, eu estou aqui. Eu não estava esperando nada disso, mas talvez seja tipo um ato de Deus. Eu ter achado esse lugar e todos vocês. E toda essa comida. Meu nome é Ed, eu sou um viciado. Obrigado. Obrigado, Ed. Meu nome é Ellie, eu sou uma viciada. Obrigado, Ed. Desculpa, eu... É difícil fazer isso de novo, num lugar novo.
É só que eu acabei de me mudar. Tá tudo bem. Bom, então vamos lá. Começou com um drink. Daí... esse levou pra outro e daí pra muitos mais. Eu tava viciada, então eu pensei... grande coisa. Todo mundo é um pouco. Bom, eu... eu pensei, sabe... isso é fácil, eu resolvo. Mas daí eu machuquei as minhas costas. E... me deram um remédio. Aquela droga de remédio. E a partir daí eu não tive mais limite nenhum. Desculpa, eu sei que eu não posso dizer qual é a droga. Me desculpa. Mas... isso tirou meu gosto pela vida, que era exatamente o que eu queria. Aí... o meu marido me abandonou. O que, pra ser sincera, não foi tão ruim. Mas eu perdi os meus filhos. E daí, no começo, eu não liguei muito, porque, na verdade, eu precisava mais do remédio do que deles. Eu não acredito que eu acabei de dizer isso. Ah. Bom, eu consegui meus filhos de volta e temos uma casa nova. E quem sabe novos amigos. A minha Lola não gosta do cheiro de cigarro dentro de casa. A gente acabou de se mudar. Eu ouvi o barulho. Tem muita coisa acontecendo por aqui. Você acha que tá fazendo da vizinhança um lugar melhor pra se viver? Mas não tá. Tá bom. Eu não vou sair. Vocês não vão me comprar. A gente só tá alugando. A gente acabou de mudar para uma casa nova. É enorme. É. Não tem a melhor vizinhança. É um pouco estranha. É. Olha, eu só queria te agradecer muito por essa oportunidade. Eu não conseguiria. Não, eu não conseguiria sem você. Eu agradeço muito. Sim, as crianças estão bem. Pode ser um incêndio. Não tem incêndio. É só o idiota do meu irmão. Eu liguei para sua mãe. Esses primeiros dias foram bem agitados, Caio.
se envolveu no abrigo. Você estragou a propriedade da escola e depois outra briga. Tem alguma coisa a dizer? Eu não pichei o quadro de avisos. Para poder ficar aqui, você também tem que querer estar aqui. Eu não quero estar aqui. Você não vai estar. Não essa semana. Espere pela sua mãe lá fora. Megan, pode entrar. Megan! Você foi suspenso? Fui. Ele é um idiota. É, um puto idiota. A segunda briga não foi bem uma briga, foi mais tipo você levando uma baita sova. É, foi. E o que você fez? Eu pichei o quadro de avisos. O quê? Curti o seu trabalho. Posso ver? É que... Ah, qual é? Você viu meu trabalho. Uau. Uau do tipo, uau, que merda, ou uau que... Uau do tipo, você pode ser um serial killer, Caio. No bom sentido. Já falou com o pai? Ele vai ficar puto. Eu tentei ligar algumas vezes desde que a gente chegou, mas ele não atendeu. Ele tá viajando. Ele sempre tá viajando. A trabalho. Então tá. Por que ainda não desfez as malas? Olha, você podia pelo menos tentar se animar um pouco. Kyle, você tá sendo infantil. Por que não dá o fora do meu quarto?
Kyle. Não. Ah. Olha, eu sei que você nunca quer me ouvir. Eu sei que eu não mereço dizer nada pra você, mas por favor, não estraga a sua vida por estar bravo comigo. Por favor. Eu prometo que vai ser diferente dessa vez. Você sempre fala isso. Vou dar uma corrida. Não precisa chamar assim. Eu sei. Por que sempre sai pra correr tão tarde? Não tá tão tarde. O Kyle disse que é um bairro perigoso. Não é perigoso. Talvez já tenha sido, mas... tá sendo renovado. O que quer dizer que... Eu sei o que quer dizer. Os brancos ricos estão vindo e expulsando todo mundo daqui. É a minha garotinha. Mãe, eu tenho 13 anos. Eu vou fazer 14 em 2 meses. Eu sei. Não precisa me lembrar. Pra começar, tem alguém aqui que veio pela primeira vez? Ou veio de outra cidade? Eu não sei se fico sentado ou se me levanto. Eles sempre se levantam nos filmes, então... Faça do jeito que achar mais confortável. Obrigado. Eu sou Christopher, e não sei muito bem o que sou. Bem-vindo, Christopher. Bem-vindo, Christopher. Obrigado por serem tão receptivos. Eu acho que eu sou um viciado, eu só... Só nunca pensei nisso assim. Eu já destruí tantas pessoas. Mas eu não consigo evitar. Então eu acho que isso é um vício. E preciso de ajuda. Eu não quero mais ficar sozinho. Obrigada, Christopher. Bem-vindo, Christopher. Bem-vindo, Christopher. Meu nome é Ellie e eu sou uma viciada. Oi, Ellie. Eu ando lutando só pra me contentar. Eu tenho um trabalho novo. Uma amiga minha é professora titular. E ela é da minha idade e conseguiu pra mim. Mas às vezes é um pouco difícil porque eu devia estar no mesmo patamar que ela está hoje. Mas enfim, eu não devia ficar pensando nesse tipo de coisa, não é? Então... Merda, tô tentando mesmo, mas... Eu juro que eu tô tentando. Thank you.
Ei, Ed, você não foi na reunião. Você tá bem? Precisa de alguma coisa? Tá bom, então eu... te vejo na próxima reunião, tá? Se cuida, viu? Você precisa de alguma coisa? O quê? Lá dentro, você disse que toma remédio. Eu disse que tomava. Sei, como se não tivesse um estoque escondido em casa, né? Vai se fuder! Ellie, isso é melhor que qualquer merda daquelas que você toma.
Anda, mãe. Tá na hora. Mãe. Chega, eu já acordei, querida. Vai se arrumar pra escola. Eu já tô pronta pra ir pra escola. O que aconteceu com a sua testa? Ai. Eu caí quando tava indo pro carro. Posso ver? Tá bom, mas não tá tão ruim quanto parece, tá? Certo? Eu não tô vendo nada. O quê? Eu acho que eu não me machuquei tanto quanto eu pensei. Tava escuro. Tá bom. Eu assisti a isso com a minha mãe. A Deus, a nós mesmos e a outros pelos nossos erros. Nos preparamos para Deus remover nossos defeitos de caráter. Pedimos para Ele remover as nossas falhas. Fizemos uma lista dos machucados para fazer as pazes. Depois fizemos as pazes. Fomos responsáveis e admitimos os nossos erros. Rezamos pelo conhecimento da vontade dEle e pelo seu poder de realização. E acordamos através desses passos e praticamos em tudo nas nossas vidas. Meu nome é Ellie, eu sou uma viciada. Oi, Ellie. Oi, Ellie. Eu não mereço isso. Cuidado, a xícara tá quente. Mais alguma coisa? Não, é só isso, obrigado. Obrigado por tomar café comigo. Eu acho que eu não sou a pessoa ideal para falar sobre isso. Você deve ser a única pessoa para falar sobre isso. Sei lá, acho que eu precisava falar com alguém que tenha uma vida um pouco menos ferrada que a minha. Me desculpe. Não, tudo bem. Eu não sei, se fosse assim, provavelmente não acreditaria em você. Bom, o programa funciona. E as pessoas recaem. Mas você tem que continuar se levantando. Às vezes você só quer que exista uma coisa no mundo que você não tenha que colocar todo o esforço para controlar. Isso faria toda a diferença. Não é? Eu espero que você encontre essa coisa. É, um brinde a isso. Você tá bem? O que aconteceu? Você tá bem? Ai, meu Deus, me desculpe. Não, não se desculpe. Eu acertei você? Não, eu tô bem.
Quantos você tomou? Não foram os remédios, querido. Achou alguma coisa? Vai se arrumar para a escola. Kyle, você não achou nenhum remédio. Talvez isso não seja. Ela pode conseguir em qualquer lugar, Amy. Então você já está desistindo dela? Olha, Amy, eu não vou passar por essa merda de novo. Sabe o que eu mais gosto nos seus desenhos? Como é que é? Eles fazem com que me sinta em casa. Onde quer que a gente vá.
você não foi pra reunião, fiquei preocupado. Eu sei pelo que está passando. Você tem que entender. Eu sei exatamente pelo que está passando. Quando vi você na balança do parque, você parecia tão em paz. Mas preocupada. Eu só queria te proteger. Eu me certifiquei que ninguém mais vai te machucar. Como? Transformando você na mesma coisa que eu sou. Vai ficar mais fácil, mas não vai conseguir sozinha. Quer me convidar para entrar, para a gente falar sobre isso? Eu quero que você me deixe em paz. Sinto muito, Ellie. É tarde demais. Já pensou que talvez seja outra coisa fora as drogas? Tipo o quê? Eu pegava o trem e vinha pra cá com a minha mãe. Ela era professora de história da arte, sabe? Quando ela acabava de dar aula, ela saía e me buscava na escola. E a gente sentava aqui e ficava olhando, tentando entender. Mas você sabe que tá escrito ali do lado, né? Nunca líamos. Era como trapacear. É, mas uma ajudinha não machuca, sabia? É
Ela nunca disse que estava doente. Eu acho que ela pensou que ia aguentar sozinha, sem preocupar a gente. Mas eu sabia. Sabia que tinha algo errado. Eu perguntava se ela queria conversar. Mas a gente ficava aqui, falando sobre isso. Hoje, eu queria ter feito com que ela contasse o que era. Quando ela contou pra gente, já estava tarde. Faça um favor pra si mesmo e fale com ela enquanto você pode. Você quer saber o que está escrito? Não. Eu quero adivinhar até você dizer que acertei. Não importa quantas vezes voltemos aqui.
que foi? Eu ouvi alguma coisa. Cadê a mãe? Eu não sei. Vá pro quarto. Mãe? Mãe? Mãe. O quê? Eu tô bem, eu... Eu só preciso ficar um pouco sozinha, tá? Deixa eu te ajudar. Não, eu tô bem. Só me deixa um pouco sozinha. Eu não vou embora, mãe. Eu não preciso da sua ajuda. Mãe, eu não vou a lugar nenhum até que me conte o que aconteceu. Não pode me ajudar! Entra no carro. Onde a gente tá indo? O que você quer? Você viu a Lola? Ela não voltou para casa. Ela sempre volta. Não, eu não vi. Será que eu posso olhar o seu porão? Lola? Lola? Lola, cadê você? Lola. Vem cá, Chuchu. Vem. Vem cá, querida. Lola. O que tem de errado com você? Muita coisa. Sinto muito. Eu senti muito por quê? Eu disse que ele não estava em casa. Ele não está viajando.
Ele só fala isso porque não quer lidar com essa merda. Então a gente é parte dessa merda? Ela nunca vai melhorar, não é mesmo? É o pai. Não falei? Pelo menos a mãe quer a gente. Eu vou voltar. Mãe? Mãe! Mãe? Mãe! Mãe? Vá lá pra cima. Mãe? Apaga a luz, Kyle! Por favor, eu não quero que você veja! Veja o quê? Apaga a luz! Mãe, por que matou ela? Pelo sangue dela. Alguém me transformou nisso. Quem? Eu não sei o que ele era. Você devia ir embora agora. Essa faca não vai ajudar você. Só liga pra polícia. Faça o que você tem que fazer, mas faça agora. Não! Cadê a mamãe? Eu preciso de ajuda. Você matou mais alguém? Você já chamou a polícia? Ainda não. Acho que deveria.
posso ajudar? Sim, eu sou amigo da sua mãe. Das reuniões. Christopher. Ela não foi hoje, eu fiquei meio preocupado. Olha, não é uma boa hora, tá? Por quê? Tá tudo bem? Pode deixar ele entrar. Foi esse homem, Caio. Se eu puder entrar, podemos conversar sobre isso. Você é um... Não diga, é uma palavra inventada. Eu posso entrar? Você só pode entrar se eu deixar. Não, eu só estava sendo educado. Calma. Solta ele! Por que fez isso com ela? Porque eu gosto dela, Caio. Existe algum antídoto? Existe? Não. É como um vício qualquer, dá pra viver com isso. Mas essa fase vai passar. Vai, sai daqui! Caio! Vai! Não, tudo bem. Tá tudo bem. Oi. Olá. Sente-se, Caio. Tá bom. Dez maneiras de matar um vampiro. Bonitinho. Não. Não. Sim, mas... Não. Não. A sua mãe quer que eu fique.
você pode fazer melhor que isso. Você ficou... Ela tá dormindo, Caio. Ela tá cansada. Todos nós estamos. A luz do dia é só outro mito. Dê um tempo pra ela. Ela vai parecer normal. Talvez até melhor que antes. Sabe aquele remédio que acabou com a sua família? Ela nunca mais vai tomar. Ela não pode. Olha, eu vi a gárgula no seu caderno. Sabia que as pessoas colocavam gárgulas na entrada da casa para o mal não entrar? Aquilo que parece ser um monstro só tá lá para te manter a salvo. Tem muita coisa ruim no mundo. Tô falando de maldade, de verdade. E eu não fui cuidadoso o suficiente para ficar longe. E para que fique bem claro, Caio, vaca não funciona. Preocupa. É porque te disse pra tentar falar com ela. Eu tenho que ir. Olha, Caio, me desculpa. Tá bom? Foi um conselho ruim. Eu tenho que ir. Mãe. Thank you.
Oi, querida. O que tá fazendo aqui? Eu vim levar você pra casa. O pai sabe que tá aqui? Eu vou ficar em frente à porta. Oi, aqui é o Tom. Eu não posso atender agora, mas deixa uma mensagem. Eu ligo depois. M, não abre a porta, independente do que eu vi. M. Tá bom. Fique longe do meu filho. Kyle, deixa a gente a sós. Kyle? Eu tenho que conversar com ele, então deixa a gente a sós. Fecha a porta. Ela tá bem? Não fica mais fácil. Não. Não fica. Mas pelo menos estamos juntos. Vai para o seu quarto. Kyle!
estaca funciona. Falei pra você ir pro seu quarto. Cadê o Caio? Caio! Mãe! Caio! Você tá bem? Megan! Sai! Caio! Mãe! Por favor! Mãe! Não a machuque, por favor. Para! Para! Por favor! Mãe, não! Ser como eu. O que você quer que eu faça, Kyle? Tudo bem. Ninguém devia ser assim. Liguei para a polícia. Vai pro porão. Caio! Vai! Vai pro porão! Vai pro porão! Anda, vamos, vai. Vamos, vamos! Por favor, não me deixa.
Você é minha menininha. Kyle. Por favor, vai pro porão. Por favor. Vai pro porão. Vai. Checar lá embaixo. Certo. Vamos. Aqui, central. Central, temos uma patrulha por 10, 16. Kyle! Vai! Vai! Eu acho que eu não passo. O que eu faço agora? Ei, me empurra! Eu tô tentando! Kyle! Nenhuma novidade pelo 10-16. Ei, tem sangue aqui em cima! Mais nenhum corpo. Alguma coisa? Nada, vou avisar a senhora. Amy, corre! Corre! Mas, Kyle, eu não posso deixar você. Corre! Amy, vai! Corre, Amy! Cadê a Amy? Foi embora. Talvez você também devesse ir. Não. Não, eu acho... Eu acho que eu vou ficar aqui com você. Aconteça o que for. Eu amo você. Eu amo você. Eu também te amo. Mãe, me solta, por favor. Mãe. Mãe. Amy. Não, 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 não. Ai, meu Deus. Anda, Kyle! Aqui. Vai, toma. Mãe, toma. Deixa eu ajudar. Vai embora! Vai embora! Sai daqui, monstro! Você é um monstro! Por favor, não. Por favor. Kyle, eu preciso de você. Por favor.
favor. Eu cheguei no fundo do poço. Eu achei isso muitas vezes antes, mas... quando eu finalmente cheguei, eu sabia. Eu só precisei olhar pra cima. No buraco que eu cavei. Eu quase não vi os meus filhos de lá. Eles estavam tão pequenos. E agora, a cada dia que passa, eles vão crescendo cada vez mais. Eu só espero que... um dia eu consiga juntar a minha família de novo. Meu nome é Christine e eu sou uma viciada.